Estamos aqui com um dublê de atum no Popper. Incrível! Voltamos aqui para a região de Montossa. Fantástico! Fantástico! As nossas Poppers aqui estão dando um show hoje. Um show! Como é lindo! Como é gostoso! Ah! Apareceu? Apareceu! Tá subindo! Olha lá! Que belo! Que belo atum! Que belo atum! Bonito! Segunda garateia travou na nadadeira lateral dele. Ele ficou sem muita ação pra nadar. Mas girou muito, hein? Deu muita briga. Valeu. Yes. Hoje no Pacífico foi travado a batalha de gigantes. Mais de 2 horas tentando trazer um peixe, um big yellowfish do Pacífico para cima. E ele lutando lá embaixo com todas as suas forças para não ser vencido pelo homem. Por isso mesmo eu deixei essas imagens para vocês verem. Foi memorável para mim e acredito que para vocês também. Então curta essas imagens. Eu vou ficando por aqui, eu agradeço a vocês, muito obrigado. A pena não ter tirado o peixe, foi. Mas eu fico muito feliz, porque um peixe desse tamanho foi calculado acima de 200 libras. Nós teríamos que matá-lo para poder embarcar. E hoje ele está aí, ó, está lá atrás da gente e vai dar emoções para muita gente ainda. Valeu, obrigado e até o próximo programa. Isso. Nossa! Escuta a música! O capitão vai atrás dele para não acabar a linha. Vamos lá! Agora um trabalho de capitão. Vamos recolher um pouco de linha, porque quase levou tudo. Não, não, não me vai, não me vai,
Não! Tem mais força. Muito grande. E quer para cima. Uma hora e 40. Não, em braço, não, em costas. Muito forte. Pelo Deus. Estourou a linha. E ainda tinha muita linha ainda para ele arrastar. Não deu. Com isso, chega. Vou me despedindo. É Panamá. É Zatu. Tchau.